Salve progressistas, eu sou o Clayson Esse aqui é um dos principais canais do YouTube Pelo menos alguma coisa, algum valor a gente tem que ter, caramba Pelo menos um, algum valor Então esse acaba sendo um dos principais canais do YouTube A falar sobre o Olavo de Carvalho Se você ainda não conhece, se você ainda não viu Nós temos aqui um documentário Sobre a atuação do Olavo de Carvalho nas religiões Eu considero um dos melhores vídeos deste canal se você não conhece esse vídeo, é muito importante que você conheça esse documentário é, aqui do canal. E fora isso, nós temos vários outros vídeos falando sobre o Olavo de Carvalho. A gente vem numa discussão sobre o Olavo de Carvalho bem antes da existência até desse próprio canal aqui. É, eu venho acompanhando o Olavo de Carvalho há cerca de 15 anos, desde a época do Orkut... E a gente tem um conhecimento, nós temos a possibilidade de trazer para você muitas informações a respeito do Olavo. E eu estou preparando dois vídeos muito especiais que você deve acompanhar. Eu vou pedir inclusive para você me ajudar a divulgar esses vídeos. Provavelmente serão os próximos vídeos aqui do canal que vão falar sobre os tentáculos do Olavo de Carvalho no governo. Na verdade, eu estava fazendo um vídeo só, a pesquisa ficou gigantesca e eu dividi em duas partes, então vale a pena demais você acompanhar esse vídeo. Vou pedir para você acompanhar e vou pedir para você divulgar, porque realmente vem aí um trabalho muito legal. Se você não é inscrito no canal, se inscreva para você não perder este vídeo que é muito importante. Bom, mas hoje nós vamos falar sobre isso. Eu vou falar sobre o que eu comentei no vídeo passado na questão armamentista ligado ao Bolsonaro, né? O lado armamentista do Bolsonaro. A gente abordou vários assuntos no, no vídeo e essa parte ela ficou um pouco superficial ali porque eu não pude aprofundar é, muito. Havia outras questões até mais importantes que eu dei uma atenção maior e aí acabou criando uma confusão. Eu quero só esclarecer essas confusões aqui para a gente tocar o barco de uma, uma maneira consciente. Quando eu falo que armamento ter uma arma em casa não te auxilia em nada na tua segurança. Eu não estou tirando isso, cara, do da, do vilo Eu apresentei, inclusive naquele vídeo, vou colocar aqui na descrição deste vídeo também uma reportagem da BBC que aponta um dos grandes estudiosos sobre violência. No mundo, entre os 20 maiores especialistas em violência no planeta Terra, e ele aponta claramente o nome dele é Dave Hemingway. E ele aponta claramente os problemas relacionados a você ter armas em casa. São 150 estudos que comprovam que acesso a armamento não deixa a sociedade segura. Então, para que a gente possa começar a discutir, você tem que trazer então os estudos que provam o contrário, e eles, se você perceber a quantidade de furos que tem esses estudos, porque um dos trabalhos do David é exatamente desmistificar os estudos pró-armamento. Então, você percebe a quantidade de, de, de furos que tem, porque o que, o que, que ocorre? Muitas vezes esses estudos são. Feitos pela indústria bélica, pela indústria amamentista. São estudos encomendados. Então, o critério no momento de levantar as bases do estudo, ele não é tão grande assim. Então, você percebe que há um número, às vezes, reduzido de entrevistados, de pesquisados, de dados, há uma abrangência muito pequena ou há casos, por exemplo, que a gente tem até hoje de estudos que foram feitos na década de 90 em grupos muito reduzidos, que são que são utilizados até hoje. Então, para que a gente possa mudar essa questão, a gente precisa trazer para a luz a ciência. Porque a tua opinião, ela não pode ser mais importante do que um dado científico. Você tem que trazer um, um outro dado científico, que desminta ou que mostre que aquele dado que você está falando está errado. Caso contrário, é só bebê Barbosa falando pelo cotovelo e distorcendo as pesquisas. E, e uma outra questão, só para finalizar sobre o assunto do vídeo passado, é muito importante que você entenda o seguinte: não é. Um benefício para a população o armamento. O que o Bolsonaro está falando não é para o povo. Porque hoje, para você ter uma licença e para você ter uma arma em casa, você vai gastar no mínimo 4 mil reais. No mínimo. Então, assim, sendo que se você for querer gastar mesmo, aí é infinito. E só ter a arma em casa não é, não é o suficiente. Se você quiser praticar tiro, você vai precisar ter aí... 400, 500 reais para uma tarde de tiro... em um stand... o que também para o pobre... É, sabe, as pessoas precisam entender o seguinte... isso não é... isso não é política popular... isso não é política para o povo... isso é para uma elite... certo? e essa elite que está indo nessa onda... está tendo armas em casa... aumentando os riscos de ter acidentes... gerados por essas armas três vezes mais o número de suicídios para quem tem armas em casa, acidentes com crianças, crianças é a coisa mais comum, né? as crianças pegarem a arma e se matarem ou morrerem, e obviamente o, o, o principal que é a arma cair é, no mercado negro e enfim se tornar mais uma arma aí na mão de bandidos. Então, por favor, para a gente discutir traga dados científicos, observe os dados científicos que eu estou apontando aqui para que você possa refutar os dados científicos que eu estou colocando aqui. Posto isso, eu vou entrar no assunto que é o mais importante deste vídeo. O Bolsonaro não foi o mesmo, como estão todo mundo dizendo aí, o mesmo da campanha, quando ele estava naquela reunião. Não foi a mesma pessoa nesse assunto armamento, principalmente. Não, não. Lá na campanha, o Bolsonaro falava sobre armamento no sentido de você ter uma defesa pessoal, de você ter né, a sua segurança. Eu estou dizendo aqui que eu não concordo. Eu estou dizendo aqui que há, assim, inúmeras evidências de que esse pensamento está errado. Mas este pensamento ainda é plausível do ponto de vista de abrir uma discussão. Então, beleza. Coloca aí. Como eu estou abrindo aqui. Pega os seus estudos, vamos falar sobre estudos científicos. Beleza, até aí dá para você abrir um debate. Agora, o que o Bolsonaro falou nessa reunião não foi nada disso. O Bolsonaro ele deixou claro que a utilização da arma é para fins políticos. Políticos. Aí, meu amigo, a história muda muito. É muito diferente e ele deixou claro um exemplo ele citou o um exemplo um prefeitinho de qualquer lugar porque ele desconhece que o prefeito em si não é apenas uma pessoa o prefeito foi eleito assim como ele o governador foi eleito assim como ele o governador não é apenas o Dória ele é o Estado de São Paulo ele é a representação de um estado bem ou mal ruim ou bom assim como ele é a representação de, da, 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 do executivo brasileiro. Não tem como negar isso. E a cobrança vem exatamente por isso, por ele ser o representante. A gente pede compostura, a gente pede é, diplomacia, a gente pede traquejo político, respeito, educação, porque é, é isso que exige o cargo em que ele está. Agora ele não reconhece o prefeitinho como um representante, mas vamos colocar lá. Aí ele diz que um prefeitinho vai ser um ditador porque ele ditou uma, uma regra. Veja bem, uma norma que precisa ser aprovada pela Câmara e, consequentemente, precisa virar lei. Ou seja, ele criou uma lei. Esta lei é um ordenamento jurídico válido para todos que estão naquela cidade. E aí, ele sugere que uma pessoa que descumpra a lei utilize a arma. Utilize a arma. Aí, sabe-se lá para quê? Nós tivemos aqui no Brasil uma pessoa que estava entrando no supermercado, não queria usar a, a, a máscara. E esse sujeito estava armado. E acabou alvejando uma pessoa que não tinha nada a ver com a loucura dele. Ele alvejou uma funcionária do supermercado. Nós já tivemos um caso desastroso desse aqui no Brasil. Agora, agora na pandemia. Daí ele sugere isso, e não só isso, ele diz o seguinte, que a arma ela vai fazer com que eu me proteja de um eventual ditador. Ou seja, olha a interpretação que ele tem de ditador. Ele diz que uma regulamentação Feita de forma democrática, atribuída ao direito do, no caso do prefeito, de fazer essa regulamentação, ou seja, tudo dentro da democracia, tudo dentro do ordenamento jurídico brasileiro, obedecendo a Constituição, como é ditador? Aí ele interpreta isso e sugere para que as pessoas utilizem armas. Ou seja, isso para mim é um dos pontos mais graves daquela reunião e muda completamente tudo aquilo que se pensa a respeito da proposta armamentista do Bolsonaro. O Bolsonaro armamentista é um sujeito próximo de um revolucionário da luta armada. A proposta de se combater politicamente é essa, né, da revolução armada. Ele está próximo de quem ele mais combate. E aí, algumas pessoas até falam assim: ah, mas hoje chegou uma reportagem, um jornal de. Mil... Hoje não, me perdoe, ontem à noite. Uma reportagem é, de 1937, aonde um jornal aqui no Brasil diz que o Mussolini queria armar, amar o povo. Não é uma questão ideológica. que se fosse. É, não teria, por exemplo, o Lênin, comunistão. Que pensou a mesma coisa, sabe? Que cogitou a mesma coisa. O Hitler, a mesma coisa. Isso não é uma questão ideológica. O que nós estamos falando aqui é de uma questão do líder. O líder que propõe isso para o seu povo é uma pessoa que leva a morte para o seu povo. O resultado de líderes que propõem armamento para o povo claramente. É a miséria, é a morte. Aqui nós tivemos, eu acho engraçado antes né, falarem tanto de Venezuela, o Chaves propôs isso. E acabou fazendo o que provavelmente o Bolsonaro pode fazer aqui, que é armar milícias, exército paramilitar. Então, uma coisa é importante deixar bem claro aqui. Nós estamos na frente de uma pessoa com profundo penhor autoritário, mas já visto o que ele fez ontem com o Aras? tá conversando com o um cara numa live de repente, fala: Ó, oh, eu vou aí, tá? Ó, ah, o Aras, ó, beleza, vem aí e tá? tal. Não, eu vou agora. Eu falo, Como assim? Saiu, foi lá, entrou lá na PGR. Então, quer dizer, é, é aquele cara que você fala assim: oh, depois você passa lá em casa tomar um café, hein? O cara, ah, tá bom, aí você chega na tua casa. O cara chegou primeiro. Falou, vim tomar o um café aqui. Falou, não, é. Só, só, né? Esse é o Bolsonaro. Aí o cara vai lá. No momento em que o Paulo Marinho está deixando claro de que ele, Bolsonaro, junto com o filho, eles tiveram vazamento da Polícia Federal uma. Denúncia grave que envolve a Polícia Federal. E o cara sai pra ir lá falar com aquele que supostamente pode ser até o cara que vai indiciá-lo. Ou seja, será que num dado momento ele não chegou pro Aras e. Ô oh Aras, e aí? Arruma nós aí, hein? Dá uma, uma ajeitada aí nesses problemas aí. Porque ele demonstra claramente que ele tá em pânico com tudo isso desesperado em pânico. Ele demonstra isso. Inclusive, a própria ida dele ao Aras é uma demonstração de desespero. E tudo isso por conta de querer manter uma moral que ele está perdendo a cada dia. As pessoas estão vendo que os filhos, pelo menos, são corruptos. Quando nós sabemos que o Bolsonaro é quem manda, ele é quem comanda tudo isso. A corrupção não é dos filhos, é dele. Sem ele. Os filhos não, nem sequer existiriam. Os filhos são, politicamente falando e geneticamente falando. Mas estou dizendo do ponto de vista político. Eles não seriam deputados, senadores, se não fossem filhos do Bolsonaro. Qual a capacidade que esses caras têm? São pessoas completamente imbecis. Você vê esse Carlos? Então, a grande verdade é que nós temos um projeto familiar de poder. E nós estamos reféns dessa família. Vou pedir para você dar o um joinha no vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, não se esqueça de acompanhar os próximos vídeos. Nós estamos preparando aqui. Quando eu falo nós, é eu comigo mesmo, né? Estou preparando aqui para você um roteiro espetacular. Sobre o que está vindo aí dos tentáculos do Olavo de Carvalho neste governo. Você vai ficar apavorado com o que você vai ver. Coisas que eu já levantei aqui e vamos continuar. São os próximos vídeos do canal, tá bom? Não se esqueça de dar o joinha, de se inscrever e dar essa força pra gente, prestar atenção nos detalhes desse governo, que a coisa tá complicada, viu?